domingo, dia do Senhor. E o primeiro mistério, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Senhor, eu quero levar ao mundo a tua luz. Senhor, eu quero levar ao mundo a tua luz. Senhor, eu quero levar ao mundo a tua luz. Senhor, eu quero levar ao mundo a tua luz. Senhor, eu quero levar ao mundo a tua luz. Senhor, eu quero levar ao mundo a tua luz. Senhor, eu quero levar ao mundo a tua luz. Senhor, eu quero levar ao mundo a tua luz. Senhor, eu quero levar ao mundo a tua luz. Senhor, eu quero levar ao mundo a tua luz. Terceiro mistério. Eu te amo, Senhor. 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 Quarto mistério. Faz de mim o que quiseres. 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 E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 E terminamos pedindo a bênção do Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, aumentai a nossa fé.